living now. I'm just gonna live this now. I'm gonna be when I'ma kill this stuff real quick. I'ma go take it to town, cause I gotta be that king in the ring when I'm not getting mad when I'm back with the real. Cause I am just up on the journey, you just know that I'm just going insane. When I do, I could never get no sleep. Cause I just need to get it, man, I need to be the thing that I just painted out, man, you won't go see. See my vision, I'll be in it, I'ma kill it, I'ma take it all. Coming in, I'ma play it now, I'ma kill him dark, I'ma play the ball. Cause I gotta go and get it, man, I really just need it. Tell these guys that they can beat it. I'ma give it, I'ma grab it, man, take it, never receive it. I'ma make it mine, I'm explosive like a mine. I've been working every time, yeah, I do it on the grind. I'ma shine, yeah, every single day. I'ma kill this competition, cause I'm going so insane. Hey, I'm really going so insane. Yeah, I guess really ran through the pain, but I'm just back on my path and I fixed it now. It's really okay. So I ain't gonna waste, yeah, my chance and just my time. So I'ma be a monster, I'ma kill him. This is mine, yeah, yeah. I got a million desires that I just need to go achieve. I just need to acquire. So I've been climbing up this ladder. Yes, I'm going up higher. I need to do it till the day that I might retire. I can feel the power. I can feel the power. Feel the power. Yeah, money that is time and hour. Time and hour. Yeah, well, I better activate the power. I'ma activate it, gotta make it, gotta chase it. I don't care what they be saying, I'ma do it now. And I've been really safe and I ain't giving up and I ain't giving in. Do it now, fuck the dividends, I'll be on the path. I just gotta get it, cause I got my mind on some bigger things. Oh man, I ain't gonna give in now, I just gotta live this now. I'm gonna be when I'ma kill this stuff real quick. I'ma go take it to town, cause I gotta be that king in the ring. And I'm not getting mad when I'm back with the real. Cause I am just up on the journey, you just know that I'm just going insane. I do, I could never get no sleep. Cause I just need to get it, man, I need to be the thing that I just painted out, man, you won't go see. See my vision, I'll be in it, I'ma kill it, I'ma take it all. Coming in, I'ma play it now, I'ma kill him dark, I'ma play the ball. Cause I gotta go and get it, man, I really just need it. Tell these guys that they can beat it. I'ma give it, I'ma grab it, man, take it, never receive it. I'ma make it mine, I'm explosive like a mine. I've been working every time, yeah, I do it on the grind. I'ma shine, yeah, every single day. I'ma kill this competition, cause I'm going so insane. Hey, I'm really going so insane. Yeah, I guess really ran through the pain, but I'm just back on my path and I fixed it now. It's really okay. So I ain't gonna waste, yeah, my chance and just my time. So I'ma be a monster, I'ma kill him. This is mine, yeah, yeah. Got a million desires that I just need to go achieve. I just need to acquire. So I've been climbing up this ladder. Yes, I'm going up higher. I need to do it till the day that I might retire. É massa quando eu faço a abertura assim, não sai o som do microfone, né, mano?
Fala, Joe, como é que vocês estão? Sejam bem-vindos a mais uma live aqui do canal. Esse aqui é o El Rei. Hoje nós vamos estar desenhante de novo, né? Vamos estar fazendo uns desenhozinhos brabíssimos aqui. Eu tô verificando aqui. Na hora que eu tava começando a fazer a live, que eu já ia abrir já o um negócio aqui. Minha mãe me liga aqui. Aí tinha que atender ela aqui pra ver que ela tava querendo, né? Eu vou deixar o telefone que eu uso pra poder ler as mensagens, né? Aqui do ladico, pra não dar bizil. E aí nós vamos fazer umas desenhanças aí, mano. Pra gente distrair um pouquinho e... Qual que é a ponta dessa borracha? Fez foi sujar a folha. E aí nós vamos fazer uns desenhos reviri aqui, de zoeira. Salve Travis, Travis Zen, como é que você tá, truta? Tudo bem com tu? Senhor Travado, sejam bem-vindos. Como é que vocês estão? Tô tranquilo com vocês? Vou fazer umas desenhanças aqui hoje, mano. Cadê? Deixa eu tentar. Tô caçando qual que é o lado tá de boa da borracha. O que eu vou fazer é borrar o papel aqui todinho. Aí nós vamos desenhar reviri aqui. Deixa eu ver se eu não consigo colocar o chat bem no cantinho aqui, pra não, do jeito que ele fique de boa. Salve Will, como é que você tá, truta? Tá dando uns paranauê na tela aqui na câmera aqui, não sei por quê. Hoje eu vou ensinar a fazer uns negócios muito loucos. Uns troços que eu aprendi na época da escola, tá ligado? O Cass tava pedindo pra me ensinar a fazer uns desenhos 3D. Hoje eu vou ensinar a fazer uns 2, 3 aí, tá ligado? Os moleques chegando na escola lá e falar: "Aí, doido. Aí, doido, é que eu sei fazer, você não sabe, caralho." Deixa eu dar um salve pra turma aqui. Fazendo ovo sem gema. Eita. Aí sim, pô. Então, vamos fazer hoje. Vou começar fazendo hoje uma estrela facinho de fazer, tá ligado? Que eu aprendi na época da escola. Deixa eu pegar uma. Vamos precisar de uma régua. Deixa eu ver. Tem outra que eu gosto mais dela. Essa réguinha que eu gosto demais dela, pô. Réguinha de ferro. Ah, deixa eu ver. Pra começar, nós vamos fazer tipo. Dá pra fazer de qualquer tamanho que você quiser, tá ligado? Deixa eu ver como é que eu vou fazer aqui. Eu vou começar passando uma linha reta. Deixa eu... Cadê minha lapiseira? Aquela condenada. Essa aqui com a 0,5 vai ser melhor. Eu vou marcar do ponto do número 1 até o 10, certo? Tem que ser tipo certinho para não dar bezil, tá ligado? Para ficar bonita a parada. A gente vai marcar do 1 até o 10, né? Metade é o 5, certo? Aqui tem o 10. A cada meio centímetro a gente vai marcar, tá ligado? Você destaca o. Não sei se tá dando pra vocês verem. Mas tá dando pra ver pra caralho, né, mano? Deixa eu abaixar um pouquinho mais a câmera aqui.
Uma coisa é eu abaixar, outra coisa é ele focar, né, mano? Essa câmera já foi muito boa desse telefone aqui, tá ligado? É uns 18 megapixels de câmera ali, então. Ah, deixa eu ver. Eu vou ter que fazer de caneta pra vocês verem melhor, tá ligado? Vamos pegar a caneta preta. Ah, nós vamos passar uma linha do número 1 até o 10, certo? Aí cada meia polegada a gente vai marcar, meio centímetro a gente vai marcando com a lapiseira, certo? Beleza. Acho que esse canto aqui ficou maior, hein? Ficou muito maior esse canto de cá. Tem uns centímetros a mais de cal. Peraí. Beleza, agora ficou certo. Ah, deixa eu ver. Agora nós vamos passar uma linha reta, tá ligado? A vantagem dessa régua que eu tenho aqui é que ela tem a mesma traçagem em cima e embaixo, entendeu? Então não tem como errar. Não é 5, pô. Tô ficando doido. Mesmo rolê que nós fizemos de lá, nós vamos fazer de cá, ó. Beleza. Aí que nós vamos fazer aqui agora? Nós fizemos o maisinho aqui, né? Aí cada como chama? Meio centímetro a gente marcou, né? Então agora nós vamos pegar a régua e nós vamos ligar. Vamos ligando os pontos, tá ligado? Do primeiro ponto de baixo até o ponto de cima, certo? Do segundo lá no segundo. Terceiro no terceiro. Vai virando a folha assim, para ajustar, né? Quarto no quarto. Caneta preta minha borra demais a folha, não sei por quê.
Vai borrando esse troço, tá me matando de raiva essa caneta. Tem que pegar um pedacinho de papel aqui pra poder limpar ela. Essas canetas soltam mais tinta do que necessário, tá ligado? Agora vamos ligar de novo esse ponto, o primeiro aqui com o primeiro de lá, ó. É só ir ligando uns pontinhos certinho que vai dar GG. Bati o chifre na cama. Na câmera. Já tá saindo o bicho da jaula já, ó. Aí, Benitos. Senão, como é que faz uma estrelinha da hora? Fazia isso muito na escola, na época de moleque. Bem simples de fazer, tá ligado? Não tem mistério. Eu só vou ter que passar os traços de novo lá de cá, ó. Ah, bom dia. Dá para fazer o baseado do Corinthians? Como assim que você falou? Brasão que você quer falar? Acho que é brasão que você quis falar, né? Baseada não dá pra fazer não, doido. Dá problema, dá direitos autorais aqui. O criador do baseado. Tem que ficar limpando o bagulho da caneta toda hora. Mesmo sistema, tu liga da ponta na outra aqui. Salve, miseras! Como é que você tá, truta? Tudo bem com tu, miseras? Eita, eu perdi um ponto aqui.
Eu perdi um ponto, vai ficar esquisito que eu perdi um dos pontinhos aqui. É muito, muito. Tem que prestar bastante atenção. Ó, só esse aqui que vai ficar meio torto, tá ligado? Mas eu perdi uns, porque eu perdi um pontinho aqui. Dois palitinhos de desatenção, tu já se lasca já no rolê. Aqui vai dar certinho. É só ali que eu perdi um pontinho de bobeira. Aí basicamente é isso aqui, ó. Não, dá pra fazer, Cass. Só esse aqui ponto aqui que eu errei, tá ligado? Que era pra estar pousando aqui, ó. Aí eu errei. Mas não tem mistério, não. Tu vai fazer um mais, certo? E vai marcando os pontinhos que tu quer, tem que ligar. Tem que estar tipo certinho dos quatro cantos, tá ligado? Aí tu vai traçando do primeiro no primeiro, tá ligado? E assim por diante. Não dá erro, não. Aí fica massa, mano. Só tem que observar direitinho antes de fazer. Pra não fazer que nem eu. Perdi um ponto aqui e já era. Deixa eu caçar o símbolo do Corinthians aqui pra fazer. Pro Cássio ficar feliz. Vou soltar umas musiquinhas de fundo aqui do Dark Souls 3 pra não ficar eu falando sem nada, né, mano? Hoje a borracha tá estranha, essa borracha tá borrando, tá ligado? Deixa eu voltar o chat aqui porque já bugou o chat já pra mim, já eu não consigo fazer. É Dark Soulsinho 3, né, mano? Bem baixinho pra não zoar nós. Tipo de time é fácil de fazer, cara. Não dá, não tem mistério, não. Cadê? Como é que chama? Deixa eu achar alguma coisa circulante pra poder. Aqui, a tampinha do creme. Dá pra aproveitar a tampinha do creme. Creme para as manos. Eita bosta. É, nós fizemos um círculo pra gente ter mais ou menos a noção de como é que funcionam as coisas, né? Deu uma régua de prasco. Vou dividir o símbolo no meio.
Ah, deixa eu ver. Não tem um fundo dentro da caixinha branco, não. Tá dando pra vocês verem? Ah, beleza. Aqui nós vamos ter que fazer mais um círculo maior, né? Daqui vai começar as letras, né? Boa, esqueci aqui, mano. Ah, é o a música do dançarino do Vale Boreal. Tem mais ou menos a base do círculo aqui, né?
É, se tivesse desse pra funcionar, Carita, eu te agradeceria. É, pô. Nós é o time da virada, pô. Nós é o time do amor. Não tem nada mais redondo aqui, pô. Pera aí. Isso aqui é maior. Eita porra. Chacoalhar a dica aqui, mas é pouca coisa. Só pra mudar as pernas de lugar aqui, porque. Eu vou fazer aqui dentro branco, tá ligado? Porque não, eu não, as canetas que eu tinha que era pequeno, que era do traço pequeno, acabou toda a tinta, tá ligado? Muito tempo que eu não desenhava, ficou parado aqui, acabou a tinta. Então, pra eu fazer branco de dentro e escurecer tudo, vai demorar uma cota, tá ligado? Tá, porra, tá caindo tudo hoje. Hoje é o dia. Então, eu tô nessa faixa aí, tá ligado? Só que pra mim não dá pra eu vacinar porque aqui não chegou ainda não, tá ligado? Aqui ainda não chegou no, nos 34 ainda não. Mas a Ana já vacinou, já não vacinou não, a Ana tem uns 50 anos já, ui.
É, nós vamos desenhar o Brinks aqui que tem aqui em cima, né? Ah, tá. A vez ela falou pra nós que ela já tinha uns 50 anos. Ah, mas que caralho dessa câmera. Vou te falar uma coisa, viu? Era só um minutinho até eu arrumar essa bosta aqui. Esse inferno dessa câmera. Bota pra carregar ela. Você fica mexendo demais, né? Ela desconecta o cabo de carregar e vira essa merda aí, ó. Será que eu uso de webcam? Ele. Se ele não tiver conectado no carregador, ele não funciona, não. Esperando esse infeliz ligar aqui. Vamos, troço, liga logo, telefone louco. Amo, troço, colabora comigo. Ah, mano, na tora, velho. Sei lá, esquizofrênico da porra. Eu não vou mexer nesse troço não, vou deixar do jeito que tá aqui, porque se eu mexer nele vai dar merda de novo. Então, vamos lá, por partes.
Eu tô fazendo o símbolo do time que o ano que vem vai estar disputando com nós a B. Não é, Cássio? Senão eu não caí pra C, né, mano? Salve, salve, Flabex! Como é que você tá, truta? Desculpa, ontem eu estava na pilha. Não rolou o bizil e não deu, fi. Aí sim, truta, Corinthians. É, o Benito Cassolini, se não faz o símbolo do Corinthians, ele chora. Então, tem que agradar o menino pelo não lacrimejar, né? Caralho, mano, tudo resolve da bizil, tá ligado? Quando eu vou fazer uns trem diferente, velho. Eu fico de cara. Uai, meu Deus do céu, até o celular agora, o meu comentário tá chilicante agora no rolê. Não é tão difícil desenhar símbolo de futebol, não, tá ligado? Mas ontem acabou que a gente ficou jogando o FIFA lá, o Flabex. Aí colou a turma pra jogar o FIFA lá, né? Foi o desembolante lá, né? Caim pra oitava, pra sexta divisão, tá ligado? Aí caim pra sexta divisão ontem. É, tava vindo até bem, aí tipo, deu um branco ontem, não desembolava nada. O negócio começou a dar um azar do caralho. Mas não é difícil não, mano. Só colorizar assim que é meio complicado, meio chatinho, tá ligado? Não sei se vai dar pra vocês verem. Depois é. A gente faz. Coloriza o bagulho melhor. Deixa eu ver se dá pra vocês verem baúzinho aí. Aí tem que passar pro outro desenho, senão não vai ficar. Aí eu já borrei o negócio com a mão, ó. Com um W. Aqui, mas é porque a caneta preta é foda, velho. Tipo, essas canetas pretas de hoje, além dela se sujar tudo, fica tudo sujo de tinta o bagulho, ó. Aí suja o papel tudo, não dá pra trabalhar muito com caneta preta não, tá ligado? Aí depois finalizar é mais fácil, tá ligado? Mas só o molde do desenho, que nós vamos desembolando devagarzinho depois. Mas vou ensinar a fazer um outro bagulho aqui que o Cássio vai curtir também, quer ver? Caso tava querendo que fizesse uns bagulho 3D pra ele aprender a fazer em casa. Aí pode ensinar a menina dele, falar, ensinar você a fazer um negócio aqui, ó, que eu aprendi sozinha. Vamos ver quanto eu vou aqui. Não precisa tanto assim, não.
Você vai fazer um badalaque muito doido, o cara vai curtir. Deixa eu tirar o negócio do Corinthians da tela aqui que não vai me zicar o rolê. Aí, eu vou fazer um quadrado de 10 por 10, né? Normalzinho assim. Você vai usar a régua para poder ficar bonitinho, né? Deixa eu ver se tem 10 aqui também. Não, não. Aqui deu 10. Esse aqui eu vou ter que fazer de caneta, porque eu deixei um papelzinho aqui pra limpar a droga da caneta. Já sumiu já o negócio aqui já. Certo? Um quadradinho de 10 por 10. O Benito Cassolino, o pessoal que tá assistindo aí, quiser fazer um bagulho meio louco. Certo? Certo? Agora nós vamos traçar um. Ah, deixa eu ver. Tá quase igual ao Kiriku. Fiz uma build top do Myers. Mas nem precisa de build não, Cássio. Ah, nós vamos passar um traço cruzante aqui, ó. Certo? De um ponto no outro. Deixa eu dar mais uma apagada nesse traço aqui que vazou aqui. E aqui a caneta já cagou o negócio aqui já. Carai, mano. Deixa eu ver como é que eu vou fazer aqui. Pera aí. Ó, nós vamos marcar tipo. Nós vamos fazer um quadrado, certo? Sabe, Tony? Como é que você tá, truta? Nosso dia do arte-ataque. Ó, nós vamos fazer um quadrado, certo? Ó, deixa eu focalizar aqui, que a câmera hoje tá uma tristeza, mano. Hoje a câmera. A última live tava uma belezinha, tá ligado? Tá filmando bonitinho. Hoje a qualidade já tá péssima, mano. Tá embaçado. Não sei o que que eu fico, que acontece com esse troço que nunca fica bom, tá ligado? Acho que eu tenho que comprar uma webcam nova pra poder fazer esses rolês de vez em quando, tá ligado? Olha, nós vamos fracionar, nós vamos contar seis casinhas assim, ó. Dá a mesma distância, tá ligado? Pra ficar bom, né? Então o que nós vamos fazer? Dessa medida que a gente fez, nós vamos traçar uma reta aqui, ó. Fechando as seis, tá ligado? Ó. Vou mais um. Cassolini vai curtir isso aqui, ó. Vai fazer em casa. Vai virar e falar assim: Nossa, olha o que eu aprendi! Beleza?
Aqui vai formar um quadrado. Aí nós vamos ligar agora. Deixa eu arrumar de um jeito que dá para eu fixar a régua bonitinho. Vamos passar pro lado de cá também, ó. Desce um degralho. Só juntar os quadradinhos, tá ligado? Certo? Bem simples esse bagulho aqui que eu vou ensinar a fazer. Aí, tipo, eu vou fazer essa teta de caneta pra ficar bom, tá ligado? Pra ficar bonito. Dark Souls tá comendo solto, ó. Bem simplinho, simplesinho. Deixa eu só ver que tá esse bezil da tela aqui. É mais para baixo a câmera. A plan shots. Aqui, tipo, que é só escurecer essas bordas, tá ligado? De novo a câmera saiu. Vou chamar pra cá pra vocês verem. Aqui nós vamos escurecer, tá ligado? Aqui aí que vai haja tinta, tá ligado? Eita, eu fico encostando a cabeça na treta da câmera. Puxa, ainda existe Bic quatro cores? Sim, pô. Essa aqui eu tive que ir lá na lojinha 99 pra conseguir ela, tá ligado? Só que o problema dela é isso aqui, ó. Ela solta muita tinta desnecessária, tá ligado?
Mesmo você não colocando pressão com ela, que normalmente é a esfera da caneta, deixa eu ver se eu consigo mostrar. Não vai dar para focar. A esfera da caneta ela só solta tinta quando ela gira para dentro do pino lá que tá com tinta, né? Essa aqui não, vai sair em tinta reviri, tá ligado? Ao que mata a gente de raiva é isso aí. Caralho, não conseguindo fazer sem bater a cabeça na droga da câmera. Aí nós vamos descendo, não vai ficar tão, mas dá pra vocês entenderem mais ou menos o que eu tô querendo fazer, porque de caneta não vai ficar muito bom, tá ligado? Caneta preta que é, vai uma tinta do caralho e não fica do jeito que é. Então tem que fazer de canetinha, tá ligado? Que tu fecha a área todinha de preto. Tá dando pra ver mais ou menos como é que vai ficar o rolê, tá ligado? Sabe, Tom Gamer, como é que você tá? Hoje tá desenhando na mesa aí sim. Não, eu tô na tábua mesmo. Na mesa eu tenho que levar um cabo USB até lá na mesa pra poder conectar o microfone, tá ligado? E o cabo não chega lá não, o cabo chega na metade do caminho pra chegar na mesa, tá ligado? Aí teria que arrumar dois cabos USB daqueles de 3 metros, tá ligado? Pra chegar lá na mesa da cozinha. Pra eu não precisar da iluminação, tô usando a Ring Lights aqui, ó. Pra poder dar uma clareada assim, ó. Mais na parte do desenho, né? A Ring Lights. Aí quebra o gai. Aí é. Eu ia fazer na mesa, eu tirei. Eu calculei a logística de que pra levar um cabo USB do PC até lá na mesa pra ligar o microfone, mas ficava meio muito longe, tá ligado? Ficar inviável o bagulho. Então acabou que eu falei, vou fazer na perna mesmo que não tem outro jeito.
É, eu coloquei a trilha sonora do Dark Souls 3, tá ligado? Tava caçando música que não dá direitos autorais, mas ela vai mudando automático sem a minha autorização. Aí pra soltar uma música e não pode é dois palitos pra comer meu dinheirinho da monetização. Aí não vou não, vou de Dark Souls mesmo, que é melhor, a gente já conhece, jogo não dá direitos. Ah, Silvinho aí, sabe Silvinho? Como é que você tá, meu jovem? Nossa, e o que fede essa caneta, essa tinta, tá ligado? Da caneta. Cê é louco. Eu não vou morrer. Você não me beija, meu coração. Eu não abro meu Silvinho coração. cansante. Porque eu não quero mais viver. Eu quero só sorrir e ficar muito triste deste fato. Eu sei cantar só um pouquinho, ó. Eu não me importo jamais, não me importo jamais. Eu não, meu amor, é meu amor. Deixa eu te falar, eu não me importo jamais. O Nome, nome não vou ler aqui, peraí. dela. Eu vou fazer um rolezito aqui. Aí é bem simples, aí é só passar o dedo assim, ó. Aí fica mais ou menos tipo um como é que chama? Um buraco negro. Ah, dependendo do ângulo que tu olha, tá ligado? Você está dando pra ver bonitinho, né? Mas é só colorir mais, escurecer mais o bagulho, tá ligado? E fica melhor, tá ligado? Você está dando pra vocês verem o efeito mais ou menos que dá o Brinks. Até o triângulo ainda. Putz, vocês, mano, o que que foi, o Silvinho? Você tá contando de novo? Tem um triângulo também que eu vou ensinar a fazer aqui.
Que é o seguinte. Deixa eu só ajustar o negócio da câmera aqui que tá esquisito. Aqui vai ser o seguinte, para fazer aquele triângulo que eu tinha ensinado naquele dia, que eu tinha falado aquele dia lá. Vamos pegar a régua, né? Aí eu vou fazer tipo um triângulozinho aqui. Não sei se tá... Tem que ficar triangular, velho. Tem que ficar certinho, fica certinho. Pode estar borrando o trem, pô. Aí não, ué. Aí o triângulo nós vamos passar um pouco para a esquerda, certo? Vazar um pouco para a esquerda. Um pouco para cima. E um pouco nessa região aqui, ó. Eu não sei se eu fiz ele muito... Desse naipe. Deixa eu ver aqui. Aí eu vou ligar... Esse ponto assim, ó. Um pouquinho maior, certo? Aí vai passar um pouquinho. Ver se eu não faço um milagre aqui. Não sei se tá pegando pra vocês aqui. Deixa eu ver um bagulho aqui, peraí. Vamos passar de caneta pra ver se... Eu não quero ganhar. Que boa, esqueci aí mesmo. Track. Playing Dancer. Ah, dançarina do Vale Boreal. Agora é a mulher. Não é ruim não, da hora a musiquinha dela. A gente escuta, a gente só vê o jogo, tá ligado? Quando a gente tá enfrentando o bicho, a gente nem percebe como é que o bicho é, tá ligado? Como é que a música dele é. Eu acho que tem que passar um pouquinho pra baixo. Deixa eu ver. Agora acho que esse aqui, ó, passei muito. Fecha a pontinha aqui.
Ei, já fiz cagada já. Eu abri o mod que eu tinha feito aqui no PC, que eu tinha subido pro PC. Eu já fiz um erro aqui já, cometi um erro. Vamos começar de novo. Triângulo um pouquinho mais para baixo. Deixa eu ajustar aqui. Aqui eu passo um pouquinho pra cá. Aqui vai passar um pouquinho pra cima aqui. E aqui no canto de cá vai passar um pouquinho, né? Balas. Agora nós vamos subir uma linha daqui, ó. Vamos passar um cadiquinho. Ah, deixa eu ver. E foi muito que eu passei aqui. Tô usando o moldezinho que eu fiz anteriormente pra colar aqui, tá ligado? Tô errando em alguma coisa aqui, mano. Não sei se é no tamanho, mas eu tô errando em alguma coisa aqui. Tô desconcentrando em alguma coisa pra poder fazer esse rolê, velho. Por que que eu tô desconcentrante desse jeito hoje? Vou pegar uma folha mais limpa pra fazer esse rolê. Não vou ficar fazendo besteira em cima de besteira. Tô indo pro dia esquerdo e fazendo errado. Eu tinha uns esbocinhos aqui, ó. Eu tenho que aprender a dar zoom com o IP webcam, tá ligado? Se eu aprendesse a dar zoom ia ser top. Vocês iam ver pertinho o bagulho, tá ligado? Nossa, o treino tá ficando uma belezura. Eita, cabo, colabora comigo. A minha carne, minha lapiseira, onde é que ela vai descendo, mano? Não vou na Santa Luzia. É, o Silvinho vai. O Silvinho vai fazer uma. Vai pra casa do VR já pra passar o Réveillon lá.
Hoje eu acho que eu vou fazer a live do Dead by Daylight um pouquinho mais tarde, pessoal, porque a minha mãe vai tomar a segunda dose da vacina, eu vou ter que acompanhá-la. Eu brinquei com ela, falei assim, vai comigo pra vacinar? Falei, por quê? Vai precisar de eu te segurar você pra você não correr? Aí ficou com raiva, não gostou da brincadeira, não. Piadinha. Piadinha sem graça essa sua, hein? Nem piadinha sem graça essa sua, hein? Ué, só tem um nexo nisso aí, né? Vamos passar um pouquinho mais pra cá, certo? Aí, esse aqui vai subir perpendiculares, passando um pouquinho pra cima também. Alguma coisa que eu tava fazendo errado aqui, que eu tô perdendo a concentration, tá ligado? Você que tá sabendo, cara, o Vitinho tá aí viajou em Barcelona, conheceu o Messi. Eu vou tomar dia 22 a segunda dose. O meu ainda tem a primeira, ainda pra tomar ainda, tá ligado? Mas é um rolo danado, tá ligado? Aqui tá demorando pra poder sortar a vacina pra nós que é mais novo. Tem 34. Então. Deixa eu ver. É, vou ter que descer um pouquinho mais. Aqui não sei se eu. Vitinho vai conhecer ninguém não, Silvinho. O negócio do Vitinho é. Como é que chama? É arrumar um boy pra ele, pô. Isso aqui vai ter que passar um pouquinho mais, que eu já fiz cagada aqui já. Aqui vai ter que ser assim, ó. Acho que desconsidera esse rolê aqui, essa besteirinha que eu fiz aqui. Vou ter que ligar isso aqui nele aqui. Hoje eu tô meio desconcentrante, tá ligado? Tô fazendo umas besteirinhas, uns errinhos aqui de bobeira, mas dá pra vocês entenderem mais ou menos como é que funciona o BO, tá ligado? Aí é só vocês ligando os triângulos, tá ligado? É como se não tivesse, é como se eu não tivesse errado aqui, hein, pessoal. Faz de conta que eu não errei, hein, pessoal. O que é que eu vou fazer aqui agora? Acho que eu vou ter que ligar, vou fazer um sombreante aqui. Eu lembro da que tem que fazer, velho. Ver se eu acerto os pontos que tem que fazer o BO. Aí, cabo. Vou pendurar o C aqui, ó. Que eu quero ver se eu saio daí, se eu parar de cansar, você fica andando em pistilento. Ele vai ser um desenhozinho mais ou menos na riveria aqui mesmo. Porque daqui a pouco eu vou ter que desembandear. Vai tipo uma sombra saindo assim, ó.
Aí fica de snipe assim, mais ou menos. Deixa eu ver, acho que nessa ponta aqui também vai um pouquinho. E é isso aí. Não tem mistério não, mano. Triângulozinho. Infinites triângulos. Deixa eu puxar aqui o rolê aqui. Infinites triângulos. Ficou um pouquinho mais pontudo do que o necessário, porque meu triângulo não ficou muito bom, tá ligado? Mas ficou nice. Deixa eu dar uma pequena pausazinha, só pra eu ir na casa de banhos. Dois palitinhos. Já me vuelto, pessoal. Vou tirar essa. Vai ficar cegozinha a câmera aqui, dois palitinhos, pra poder ir lá ligeirinho. Ó, já volto aí já, pessoal. Dois palitinhos. Vou buscar uma aguinha que a sede tá osso. Pronto, bora voltar a desenhar. Deixa eu botar a visão de noivo da câmera. Eu já vamos descartar mais essa folha aqui também. Eu vou pegar uma referência aqui do Goku pra me ensinar a fazer o corpo do Goku pra vocês. Se eu acho um Goku. Tem um guiazinho de referência antigo pra caralho. Tá até caindo aos pedaços a revista. Velha que só a gota. Isso aqui é as revistinhas raras que tinha no tempo pra ensinar a desenhar. Nem ensina a desenhar basicamente. Ela meio que te dá, tipo, vai chamar uma referência de desenho em preto e branco, pra você poder pegar e desenhar junto, né? Aí tem aqueles moleques que botam o carbono, bota a folha por baixo
com carbono e desenho por cima, tá ligado? Pra poder pegar mais ou menos o sistema do desenho, né? E tem uma penca de coisa aqui na revista. Tem uma posição de cabeça pra tu aprender a desenhar. Esses desenhos que eu nunca vi, não. O El Hazard passava na Band, esse aqui, ó. Hyper Palace. E tem uma penca de desenho aqui, ó. Normalmente vinha uns pôster, né? O Evangelion. Por Samurai X. Shamanic Princess. Sakura dos Card Carps. Tem Rei Metal, não sei das contas, Idol. O Dragon Ballius. Aí tem um troço aqui que é o The Big Zero. Sei lá, nunca vi falar desse desenho. Tem o fundo da Sakura. O fundo do negócio, o Totoro. É uma penca de coisa aqui, mano. A vista é grande, que só a gota. Tem coisa ainda pra frente ainda. Mas nós vamos pegar... Deixa eu ver um negócio aqui. Vamos pegar o Dragon Ball aqui, mano. Nossa, a revista tá caindo aos pedaços de véia. Isso aqui era... É, eu comprei ela, emprestei pra uns 10 amigos meus, tá ligado? Aí eles não têm o mesmo cuidado. Nunca a pessoa que tá te pedindo um negócio emprestado vai ter o mesmo cuidado que tu, tá ligado? Pelas coisas, então... Eles... Deixar cair água na minha revista. Lógico que eu espanquei o moleque que deixou cair água na minha revista. Não vai ficar de graça assim o rolê, né, mano? Não dá pra ficar gratuito o Brinks, né, mano? O cara fazer merda e não levar umas pancadas no violenta, né? Salve, Firmex! Como é que você tá, truta? Espelho Vermelho também. Manja dos 3D é nada. Olha o Zika também teve aí. Sabe, Zika? Faz o símbolo do God of War. Tem símbolo do God of War, mano? Deixa eu ver se eu acho aqui o símbolo do God of War pra eu fazer. Ah, os ômega. Esse é de boa de fazer, até para fazer nesse aqui mesmo. Beleza, tô de boa também. Eu vou pegar um negócio circular pra eu usar de referência aqui. Pera aí. Pra poder fazer o bagulho bonitinho, certo? Vou usar essa a tampinha aqui, ó. Olha que ideia. Ah, tá na minha live. Eu não voltei do banheiro ainda não. No celular. Que ideia. Eu tô vendo tudo preto aqui e falei, caralho, isso aqui, será que a minha câmera não tá filmando? Eu tô ficando louco? Será que eu tô louco? Não, eu não tô louco. Eu acabo usando, pra tudo que eu vou fazer nos rolês, eu acabo usando molde, tá ligado? Que os moldes salva vidas, tá ligado? Você, pra tudo que você for fazer, dá pra você usar um moldezinho, entendeu? Deixa eu ver como é que eu vou fazer aqui esse rolê. Tampinha da minha garrafa d'água. Beleza. Deixa eu observar de novo aqui o... Deixa eu tirar essa folha branca daqui para não marcar ela.
Né? Vamos seguir tipo mais ou menos a mesma. Que bosta que é isso aí, mano? Ah, Cesar Freire. Ah, né? Se lascando muito na Freire esses dias pra trás lá no. Lá com. Como é que chama? Com o Flabex, é louco, foi altas mortes. Tem que ver, né? Aqui, né, tem, aqui tem um rolê aqui, ó.
E tinha um rolê antes do X, ó. Tipo uma setinha assim. Esse pianinho aí é do Lord Green. Plim, plim, plum. Quer ver a moça do Lord Queen? Ah, tá, porque é a Soul of Cinder. Eu gosto demais do Lord Green, isso é louco, o bicho é brabo, é bruto, ignorante. Aqui em cima vai ter um troço tipo um N. Me gusta mucho. Sério, telefone louco da porra, velho. Ficou mais ou menos, mas ficou bom, mais ou menos bom. Aqui, ó. Depois eu pedi pra fazer o símbolo do God of War. Só errei o X aqui que eu fiz da esquerda, que ele vinha depois, eu coloquei ele na frente. Telefone excomungado, sou. Tá
Travou o chat aqui. Deixa eu botar o chat na tela mesmo, que vai ficar melhor. Deixa eu voltar no rolê aqui de novo. Tomar uma aguita. Eu fazer uma o nego do Dragon Ball aqui. Deixa eu tentar fazer alguém do Dead by Daylight. O tempão que eu tô querendo desenhar alguém do Dead by Daylight não desembolo esse rolê. Então, vamos embora tentar fazer um negócio mais ou menos parecido aqui. Ai, mas eu apaguei esse troço, aí vai sair de novo. Tentar desenhar a Nia. Eu vou usar de novo aquele esboço lá que eu tinha feito na live anterior, né? Grandão a cabeça dela. Deixa eu usar aquele mesmo parâmetro aqui do ângulo dos olhos aqui que eu tinha falado, né?
Nossa, estou se chacoalhando na minha face aqui, tá uma delícia essa luz. Caneta eu não vou precisar mais, então vai ficar vai dormir.
Acho que eu vou deixar só o esboço dela pronto. Eu já vou ter que ir lá encontrar com a minha mãe para levar ela para vacinar. Aí na próxima live que eu for desenhar, a gente já parte de fazer ela, tá ligado? Já tendo o esboço já. Já tem que mudar o sistema do lábio dela, que ela não tá tão sorrindo assim não. Minha boneca ficou rindo. Mas já tá mais ou menos começante já. Deixa eu mostrar pra vocês mais ou menos o esboço como é que ficou. Fiz mais ou menos a touca na cabeça dela, certo? A Nia do Dead by Daylight. E é. É que eu vou ficando por aqui, pessoal. Não vai dar pra eu terminar de desenhar ela. Porque eu vou ter que ligar lá e contar com a minha mãe pra ela vacinar lá no negócio da Corvides, beleza? Então eu vou agradecendo a presença de todo mundo que veio aqui na live. Muito obrigado a todos. Espero que vocês tenham curtido. Devagarzinho a gente vai fazendo umas livezinhas de desenho aí, despistadamente aí, durante a semana. Se bobear, eu faço uma sexta-feira de novo pra encontrar live de desenho. Tô querendo fazer um Gartikzinho também pra gente fazer uma zoeira aí. Ver se amanhã eu faço um Gartikzinho logo cedo. A gente vai zoando no Gartik, beleza? Então é isso aí, fiquem todos com Deus, muito obrigado a todos que vieram aqui na live, é nozes, a gente vai voltar um pouquinho mais tarde com o Dead by Daylight, que eu vou ter que demora pra ir lá na casa do caralho pra vacinar, né, aí vai lá encontrar com ela pra vacinar e já de lá a gente volta umas 5 horas, 5 e meia mais ou menos, 6 e meia mais ou menos, tô por aqui no Dead by Daylight, beleza? Então valeu a todos, muito obrigado a todos, boa tarde para todo mundo, e nós voltamos na próxima, pessoal, valeu, Zizis, e falou! I can feel the power, I can feel the power, feel the power. Yeah, money that is time and hour, time and hour. Yeah, well, I better activate the power. I'ma activate it, gotta make it, gotta chase it. I don't care what they be saying, I'ma do it now. And I've been really safe and I ain't giving up and I ain't giving in. Do it now, put the dividends, I'll be on the path. I just gotta get it, cause I got my mind on some bigger things. Oh man, I ain't gonna give in now, I ain't gonna live this now. I'm gonna be and I'ma kill this stuff real quick. I'ma go take it to town, cause I gotta be that king in the ring. And I'm not getting mad when I'm back with the real. I am just up on the journey, you just know that